Não foste tu que escreveste? Quando tudo parecia um mar de rosas. O que é que foi? Então não é que o médico passou o atestado de insanidade temporária à Sandra? Parece que perdeu a licença para exercer medicina. Surge o mais inquietante de todos os sinais. Que é sangue, meu? Estás com sangue? Leandro! Hoje à noite na SIC. Amor, amor. A vida é uma canção.